Bom, gente, agora o Fala Carlão fechando aqui a nossa cobertura aqui nesse evento de regularização fundiária que a gente veio participar aqui a convite do subsecretário Barreto. Aqui do meu lado agora, o presidente da empresa de regularização de terras, seu Cândido, não é isso? Como é que vai, senhor? Tudo bom? Tudo bem, obrigado pela oportunidade de conversar com vocês. Eu conheço bem o canal do Boi, eu frequento bem, compro alguma coisa também pelo canal. Nós estamos tratando assim, de regularização de terra. Brasília é uma unidade administrativa diferente dos demais estados da federação. Ela houve uma série de desapropriações de terras, tem 64 anos, nenhum produtor rural hoje recebeu uma escritura de terra, e o governo ibanês resolveu criar uma estrutura administrativa através dessa empresa para que efetivamente o produtor rural seja dono das suas propriedades. Esse é o desafio, isso é o que nós estamos fazendo. Nós temos hoje aqui 239 mil hectares de terras rurais, nós já estamos com 21 mil hectares de terra preparada para ser vendida. Alteramos a lei agora para que seja dê mais agilidade esse processo, que o interesse do governo é que o produtor rural tenha a sua segurança jurídica, sua paz social no campo, que ele tenha direito aos financiamentos, os créditos aí do FCO e gerar riqueza no campo. Quer dizer, na verdade é transformar pessoas em verdadeiros proprietários. É uma verdadeira transformação na vida do homem do campo. Porque não é razoável que o cidadão fique aqui há 60 anos esperando uma escritura. O momento é esse. O governador decidiu, criou uma subsidiária da Terra Cap, que é a dona das terras, e nós estamos fazendo a regularização para levar essa paz social. É um desejo do governo. O produtor rural, ele tem que ser dono da sua propriedade para gerar riqueza e renda. E para dar tranquilidade para aquele produtor que deve estar falando assim: gente do céu, eu estou aqui faz 30 anos. Muitos já morreram e não conseguiram receber, mas agora vão receber. É uma determinação do governador para que essas pessoas sejam propriedades, tenham a propriedade das suas áreas que ocupam. Ô Cândido, a sua história com a agro, pelo jeito, é grande. Eu trabalhei na Embrapa há mais de 30 anos, eu fui deputado pelo Estado de Mato Grosso, fui presidente do Instituto de Terra do Estado de Mato Grosso, fui presidente da Nova Cap aqui, secretário da Agricultura, e estou com esse desafio de regularizar essas terras do Distrito Federal, que é um sonho do produtor rural e do governador Ibanez. Olha, pelo pouquinho que o senhor falou, o governador Ibanez deu a missão para a pessoa certa, hein? Ele é corajoso e quando ele decide fazer, ele faz. Ele é um homem que faz. Maravilha, Cândido, obrigado, viu? Um abraço. É isso aí, gente. Cândido Teles, presidente do ITR, conversou comigo e mais um Fala Carlão, direto aqui do Centro-Oeste.